Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu não sei ainda que receita que minha mãe vai fazer, ela tá pensando ainda, então vai ser surpresa. Mas aí eu vou filmar pra vocês, né? Ela não sabendo o que que ela vai fazer, né? O que que a gente vai preparar hoje, mas assim que ela decidir, eu vou estar filmando tudinho pra vocês. Gente, o bolo que foi feito ontem de limão, ó, quase que já foi. Gente, faça esse bolo. Lá no meu Instagram tem a receita completa lá. Vou deixar meu Instagram aqui passando pra vocês. Também vou deixar marcado aqui pra vocês o arroba. Olhem só, pessoal. Esse bolo fica muito gostoso. Muito bom mesmo. E agora, ontem, na hora que tava. Que eu coloquei o mousse aqui, tava bem mole. Agora hoje já tá mais durinho. Ainda mais com esse frio. Faço aí, gente. Mas ainda minha mãe não decidiu o que ela vai fazer de receitinha hoje. Mas, independente do que for, vou filmar pra vocês. Ela tá lá lavando roupa. Tá lá na frente, lavando roupa. Vou mostrar aqui pra vocês. A minha mãe tá preparando um. Que é isso? Barriga de porco. Assada no forno. Assada no forno, gente. Então a gente vai mostrar só comendo, saboreando essa delícia aqui. Daqui a pouco nós já vamos saborear. A gente quer dar uma fritada agora. Depois nós vamos mostrar pra vocês. Gente, para esta receita eu vou usar 4 xícaras de trigo, farinha de trigo, 3 colheres de óleo, 3 colheres de margarina, 1 colherinha de açúcar, que é essa colherinha aqui, ó, medida dela, e 3 ovos. Agora eu vou misturar aqui muito bem, misturar com as mãos mesmo. Vai ser essa receitinha hoje nossa, aqui no nosso canalzinho. Então, gente, agora eu vou colocar 1 colherinha de pó de fermento e vou misturar aqui na massa. Se vocês puderem usar 4 gemas de ovo, é melhor. Ou ovo inteiro, eu coloquei 3 ovos inteiros. Ó. A massa tem que ficar até se grudando na mão. Vou misturar bem o royal aqui no meio dela. Ó, o fermento. Vai ficar bem fermentado. Eu devia ter posto junto antes de eu amassar, gente. Eu esqueci. Então, foi culpa minha. Gente, é a cabeça que é pra mim. Fica alguma coisa sem fazer, né? Então, agora se mostrar até eu desgrudar da mão dessa cabeça. Já volto mostrando pra vocês. Então, gente, aqui eu já enrolei ela no papel de alumínio, no papel filme, quer dizer, e vou deixar descansando por meia hora. Cada descansada eu volto mostrando pra vocês. Agora eu vou preparar o recheio dela. Deixar ela aqui descansando. Vou cobrir com um pano e deixar ela descansar. Bom, gente, aqui eu vou colocar um pouquinho de azeite. Você pode usar óleo ou gordura também, tanto faz. Eu vou usar azeite porque deu vontade de fazer com azeite. Cebola picadinha. Dá uma murchada, né? Colocar o alho, vai ficando com a cebola. Um pouquinho de alho. Agora vou colocar o frango desfiado. O frango já está desfiado, está congelado, mas vai congelando aqui. Eu não venho, vou colocar tomate picadinho. Agora eu vou deixar derretendo, vou colocar uma pitadinha de sal, porque o frango já tem sal. E aí eu divido comigo também tem sal. Agora eu vou deixar ele cozinhando aqui, colocar um pouquinho de água para o descongelamento dele. Depois eu volto mostrando para vocês.
Bom, gente, agora eu vou colocar o milho com a ervilha. E um pouquinho desse molho de tomate aqui pra... E agora vou mexer. Vou colocar também 2 colherinhas de farinha de trigo, pode ser amido de milho também, para engrossar o molho. Vou reservar o molho até da meia hora da massa estiver pronta, né, gente? Depois eu volto mostrando para vocês. Agora vou deixar engrossar aqui e depois montar a ela para vocês. Já deu meia hora. Agora eu vou secar bem secadinho aqui, pedaço da pia, e vou abrir a massa. Vou dar um pouco de farinha de trigo aqui. Já deu meia hora que está descansando. Vamos ver. Vamos abrir ela agora, o rolo, né? Se tiver rolo, pode ser com garrafa também. Já recheei tudo, agora eu vou ver se dá pra mim pegar essas partes que tá aqui em cima e cobrir ela, porque ela é muito grande a forma, então não deu pra cobrir ela, né? Ficou meio mole o meu recheio, mas vocês podem colocar mais trigo ou mais amido de milho pra ficar bem grossinho, tá, gente? Tô dando continuidade. Pessoal, quero mostrar pra vocês as buchas vegetal aqui do meu pai, olha. Essa, e em cima tem outra. Aqui, ó, tem umas enormes. Olhem só pra vocês verem. Olhem só, gente. Essas três ali são três, olhem. Aí tem umas pequenas, tem mais nascendo. Aqui tem, ó, pendurada. Aqui também tem umas enormes, olhem só. Puxa, que mais. Vai dar um pezinho, gente. É um pezinho só e deu tudo isso de bucha. Olhem só, quantia de bucha.